Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui dentro do local, certo? Faz muito tempo que eu não gravo aqui. Trouxe o Spirit Box, tá molhando demais a câmera aqui, pessoal. Espero não dar problema, certo? Aqui na câmera. Vou estar dando uma limpada nela aqui também, certo? Não tem jeito, devia ter vindo com um guarda-chuva, algo do tipo aqui, com uma proteção, certo? O local aqui, pessoal, toda vez que eu entro, eu começo a ver... Opa!
Escutei algo pra cá, ó. Cara, deixa eu tenho que limpar essa câmera aqui, ó. Porque eu já vi que tem gotas na... Cara, eu escutei algo pra cá, ó. Opa! Cara, eu falando com vocês na abertura, eu escutei algo pra cá, ó. Não sei se a câmera pegou, mas... Vou estar me aproximando ali do cruzeiro, certo? Ó, pessoal, tem uma cobertura aqui, ok? Aonde eu vou estar dando uma olhada aqui, eu peço licença aqui do local. Deixa a lanterna aqui, certo, pessoal? Deixa eu dar uma olhadinha aqui como é que tá. Preciso ficar sequinho isso aqui pra não dar problema. Ok? Tô com uma lanterna. A de peito eu pus pra testa. Certo? Tô com essa lanterna de mão aqui. Tá engrossando, hein? Rapaz. Chovendo bastante, acaba respingando, tá, pessoal? Acaba respingando aqui no visor aí da câmera. Eu vou estar me aproximando ali do cruzeiro, como eu falei pra vocês. Vou estar usando. Certo. Cara, eu escutei um barulho ali a hora que eu tava fazendo a abertura pra vocês. Eu tava falando que aqui, pessoal, toda vez que eu entro aqui nesse local, cara, eu vou ser sincero pra vocês. Dá um sentimento. E também eu começo a ver vultos pra todo lado. Eu começo a ver vulto pra tudo que é lado. Cara, vocês não têm noção de eu estar vendo vultos pra todo lado. Certo? É cair pra dentro. É cair pra dentro. E as comunicações que eu já tive aqui no local, parece que dá pra estralar, né? Parece que dá pra escutar algo. Cara, é impressionante. Parece que escuta algo aqui no lugar. Barulhos. Eu tava fazendo abertura, escutei barulhos ali. Tá? Eu lembro a primeira vez que eu vim gravar aqui, se eu não me engano, foi a primeira ou a segunda vez que eu vim gravar aqui nesse local, pessoal. Certo? O que acontece? Tava chovendo, gravei de guarda-chuva, foi pancada. Cara, teve uma passagem de uma entidade, assim, ó. E as manifestações também foram muito bacanas. Certo? Vou fazer o seguinte. Deixa o aparelho aqui. Deixa a câmera aqui, ela tá molhada, pessoal. Preciso secar, cara. Não é legal. Tô ligando aqui, tá? Tô chovendo bastante, pessoal. E eu preciso desse abrigo aqui, ó. Certo? Existe algo aqui próximo a mim que possa estar entrando em comunicação nesse momento? Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Olha isso. Olha isso. Rapaz! Cara, vocês viram esse vaso aqui mexendo? Foi impressionante, pessoal. Eu até entendo que tá batendo um vento ali, mas ali foi diferenciado. Foi diferenciado, eu vi. Eu vi.
comunique comigo o que há aqui no local. Existe algo próximo aqui que possa estar entrando em comunicação? Diga algo através desse aparelho. Pessoal, estou sentindo dores na região da barriga, tá? Eu não sei se é influência, algo do tipo aqui, certo? Espetacular, foi. Olha isso, cara, isso mexeu de lugar, pessoal. Cara, isso mexeu. Cara, você é louco. Opa. Cara, foi impressionante a mudança desse vaso aqui de posição. Você é louco, cara. Diga algo aqui pra mim, eu peço. Opa, saiu algo, hein? Continua. Seja legível aqui nas palavras. Isso, se comunique comigo aqui. Tem algo tentando entrar em comunicação aqui, pessoal. Vou fazer o seguinte, eu vou desligar esse aparelho, tá? Pra mim dar continuidade aqui na filmagem no local, pra mim chegar perto do cruzeiro, tá? Opa, rapaz, que sentimento, passou algo aqui ao meu lado, pessoal. Opa, rapaz, eu vi algo aqui, pessoal, bem aqui nesse lugar aqui, ó. Tá chovendo muito, pessoal. Difícil de gravar com a câmera porque ela acaba molhando o visor. Cara, nem acredito. Olha aqui o tanto de garrafa aqui, ó.
Existe algo aqui próximo a mim? Que entre... Opa, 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 eu senti algo aqui, pessoal. Cara, eu senti algo aqui, ó. Opa, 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 olha. Cara, eles dão uma olhada nisso aqui, pessoal, aqui, ó. Na nossa frente, cara, olha isso. Olha isso. Olha aqui, na nossa frente. Cara, impressionante. Cara, é isso aí, pessoal. Tá difícil de gravar com a câmera aqui, devido à chuva, tá? Acaba molhando o visor aí. Eu não sei como tá ficando a imagem pra vocês. Espero que não esteja desfocando devido à chuva, ok? E é isso. Chovendo bastante, já tá tudo molhado o visor, cara. Finalizando o vídeo aqui pra vocês, ok? Até a próxima, mais um Memória Sobrenatural.